Merci à tous pour m'écouter, pour voir et m'écouter. Pour être dans cette silence de fin. Vous ne comprenez pas ce qu'ils vous disent, mais c'est avec des gens comme vous. Dans cette silence, nous, les chanteurs et musiciens, on a besoin de ça. Parce qu'on chante sans micro, on donne la voix, on transmet tout. Cette fado, je vais me placer un petit peu en disant que je suis dans un restaurant en chantant pour tout le monde. Je vais parler de ma mère, de moi-même, de mes amis, de Dieu dans cette fado. La musique s'appelle Ave Maria, Via Divina. Oh minha mãe, minha amada. Oh minha mãe, minha mãe. Oh minha mãe, minha amada. Quem tem uma mãe tem tudo. Quem não tem mãe não tem nada. Quem tem uma mãe tem tudo. Quem não tem, mas não tem nada. Minha mãe é pobrezinha, não tem nada. Minha mãe é pobrezinha, não tem nada para dar. Dá-me beijos, coitadinha. Minha mãe vim para Bahia, confesso, até chorando, com saudades do meu país, confesso que até chorando, com saudades. Um fadista tem sorte. Rogai por nós, Virgem Mãe. E um fadista tem sorte. Rogai por nós, Virgem Mãe. Agora, sempre e também, na hora da nossa morte.